Fala aí galera, beleza? Eu sou o Felipe Delbel, você tá em mais um Guitar Gear Geek News. Eu já te aviso que esse vídeo vai ser um pouco mais longo que o normal, já que esse mês foi recheado de lançamentos e eu queria trazer uma boa parte deles pra vocês. Se você ainda não tá inscrito no canal, se inscreve, me segue no Instagram, no Facebook, eu vou colocar aqui o link pras minhas redes sociais. A primeira notícia, que devia estar no vídeo do mês passado, mas eu falhei, é sobre a Deep Trip Pedais. Essa marca de handmade nacional lançou dois novos modelos. Um deles foi lançado oficialmente e o outro ainda foi feito o seu primeiro protótipo. O primeiro deles é o Page Bender, que é mais uma releitura feita pelo Duo do Tony Bender, do qual eu nem preciso falar que você vai tirar timbres clássicos de guitarra, além de um sonzão pra tocar Led Zeppelin. Em comparação com o Hellbender, que é um pedal com mais ganho, mais pesado e mais agressivo, o Page Bender ele é mais dinâmico e ele tem uma frequência de médios que corta melhor na mix com a banda. E além disso, na Music Experience, o Duo apresentou o Malacacheta, que é o primeiro protótipo do pedal feito pro guitarrista Pepeu Gomes. Além das principais regulagens que a gente já conhece dos pedais da Deep Trip, esse pedal ainda tem o Mid-Q, que você consegue regular qual frequência de médio você vai trabalhar no pedal. Com um vídeo muito interessante de lançamento, a MXR lançou seu primeiro looper no mercado, que é o Clone Looper, que pode gravar um número de camadas ilimitado com uma duração de 6 minutos. Algo interessante, que antes de você fazer seus overdubs, ele tem uma luz verde que pisca como se fosse um tap, antes de começar o próximo, então com isso você tem menos chance de errar a entrada do seu próximo loop. Além disso, tem recursos como dobrar a velocidade, cortar ela pra metade, e caso você corte pela metade, você pode gravar até 12 minutos de loop. E além disso, ele oferece alguns outros recursos para você usar junto com um tap externo ou um pedal de expressão para controlar o volume do loop, entre outras coisas. A Stramon, conhecida por seus pedais digitais de alta qualidade, caros também, lançou seu primeiro pedal de simulação de amplificadores, o Iridium. A ideia desse pedal é você ter um som similar ao de um valvulado, mas você pode ligar ele diretamente num PA, numa mesa, para você ter portabilidade com um pedal de alta qualidade. Ele conta com três tipos de ampli, então ele vem com um ampli com estilo Fender, um ampli com estilo Vox e outro com estilo Marshall Plexi. Além dos três modelos de ampli, você tem 9 tipos de gabinetes para você usar com eles. Ele já vem com alguns impulso e responses carregados, a Celestion, a Onhammer e tal, mas você pode colocar os seus próprios caso você tenha comprado de alguém ou até você tenha feito da sua própria caixa. Além disso, você também pode controlar como se fosse a questão da ambiência de onde a caixa vai estar. Agora eu trago três lançamentos Electro Harmonics. O primeiro deles é o Triangle Big Muff Pie, que é baseado no seu pedal mais conhecido, o Big Muff. E ele foi lançado para comemorar que faz 50 anos que a Electro Harmonics faz pedais de guitarra. O nome de Triangle, ele vem do pedal lançado em 69, que tem 3 knobs e eles formam um triângulo. É bem simples o motivo. Esse pedal se tornou consagrado porque ele foi usado muito pelo David Gilmour como sua principal distorção ao longo de vários anos, eu acredito que ainda usa. A principal diferença desse pedal pro Big Muff convencional é que ele tem um pouco mais de volume e ele tem um médio mais esculpado, então você pode ter um pouco mais de dificuldade de se ouvir com a banda. O próximo lançamento é seguindo uma tendência que a Electro Harmonics criou no passado, que são pedais que são power amps compactos. Foram lançados o 22 Caliber, que é uma potência de 20 watts, e o 44 Magnum, que é uma potência de 40 watts. Dessa vez eles lançaram o 5mm, ou 5mm, que é uma potência de 2,5 watts, então você pode ligar seu pedal board num gabinete direto. A ideia dessa potência de 2,5 watts é para quem usa para fazer gravações caseiras ou até para tocar em casa, de forma que você consegue ter uma saturação como se fosse uma de power amp, só que não com muito volume. E o último lançamento da Electro Harmonics é a S8, que é uma fonte de pedais. Essa fonte tem 7 saídas 9 volts DC, que chegam até 250 mA entre todas elas, e uma saída 18 volts, que chega até 150 mA. As saídas são individualmente reguladas, então isso garante um pouco mais de qualidade e menos ruído, mas ela não é uma fonte isolada, então usar essa fonte é quase a mesma coisa que usar uma fonte convencional com cabinho de Daisy Chain. E agora uma pausa para os comerciais e para o primeiro recebido do canal. Quero agradecer o Bruno da Dust Customs, que além de importar vários produtos, é revendedor oficial do plugins Keychains, e ele mandou aqui pro canal essa versão do Mini Twin da Fender. Vamos ver o que vem na caixa? Ó, ele vem isso aqui que imita um amplificador,
com os jacks tem a tela igual ao do ampli, tem até uma alça aqui que imita a alça do ampli de verdade. E dentro dele, ele vem os chaveiros para você pendurar suas chaves e colocar nos jacks como se fosse um amplificador. Também vem os parafusos para fixação. Se você se interessou nesse produto e gostaria de adquirir direto do revendedor oficial, eu vou colocar aqui embaixo os links para você ter acesso ao site da Dust Customs. Além disso, lá você pode encontrar acessórios para guitarra, acessórios para veículos, óculos de sol, ou você pode solicitar a importação de um artigo específico e pode ter certeza que o preço vai ser muito justo. Essa aqui é para os baixistas. A Tech 21 lançou a sua versão do Fly Rig do Steve Harris do Iron Maiden. Além de afinador, esse pedal tem dois canais, sendo que o volume e o ganho deles são independentes e eles têm uma equalização compartilhada. Além disso, você tem um potenciômetro de blend, então você pode, além de usar o ganho desses canais, misturar um pouco do seu som limpo do baixo. E ainda tem uma saída XLR para você ligar direto na mesa de som, na sua interface de áudio ou qualquer outra coisa que você vá usar direto, sem amplificador. E depois de quase 10 anos, a Yamaha atualizou sua linha THR. Para quem não conhece, são amplificadores compactos usados para você tocar em casa ou fazer gravações. Essa nova linha tem três modelos principais: 30 watts com wireless, 20 watts com wireless ou 20 watts sem wireless. As versões wireless vêm com receptor do Line 6 G10. Então, para você poder plugar sua guitarra sem fio, você vai ter que ter o transmissor do lado da guitarra. Isso vai ser vendido separadamente. Cada um deles tem 15 tipos de amplificadores diferentes, além de amplificadores para baixo, para violão e uma resposta flat para você ligar um sintetizador, por exemplo. E depois o sucesso da Boss com a sua linha Katana, que são amplificadores de bom custo-benefício, que ganharam um espaço muito rápido no mercado, a Boss agora lançou a linha Katana Mark II. Essa linha tem amplificadores de 50 e 100 watts em formato combo ou caixa e cabeçote, e ele tem, além dos 5 voicings que já são conhecidos da linha 1, então ele colocou uma voz adicional para cada um deles. Além do som dos amplificadores, você tem 5 efeitos que você pode usar simultaneamente, e tem um recurso para você ligar seu controlador, seu simulador ou sua pedaleira direto no power amp desse amplificador, então ele não passa por nenhum efeito nem nada. E as versões de 100 watts tem um recurso chamado Stereo Expand, que você pode ligar um amplificador no outro através de um cabo P10. E a trilha do vídeo de hoje é da banda Burn All Secrets, que é o trabalho autoral dos meus amigos Eric Coiado e Alan de Moura. Com essa banda eles acabaram de lançar o seu primeiro trabalho, que é o Burning My Flames. E além de tudo, como a gente tá aqui para falar de pedal, olha a foto dos pedalboards usados pelos caras. Então você tem na parte de cima o pedalboard do Eric e na parte de baixo o pedalboard do Alan. Como de costume, eu vou colocar aqui todos os links para você acessar redes sociais, serviços de streaming, para você conhecer a banda e ouvir mais sobre eles. E é isso aí, galera. Esse foi mais um Guitar Gear Geek News. Espero que vocês tenham gostado. Se não está inscrito, se inscreve no canal, me segue no Instagram, no Facebook e até a próxima.